14 do 6 de 2016. Aqui estamos. Estamos aí fazendo a terceira fase, a terceira etapa aí. Estamos aí pintando as paredes em blocos, como vocês podem ver. É assim que vai se processar. Estamos primeiro passando a seladora. Um amarelo legal aí, né? É a cor do grafiato lá fora. E vamos dar duas mãos de seladora. E vamos passar o grafiato. Logo mais. Tá pegando sol aqui. Hoje está sol maravilhoso. Terça-feira. Aí, senhoria, vou passar nessa aí. Já tem essas outras aqui que já estão passadas. Olha lá. São 12 pedras, 12 blocos prontos para ser levado. Olha lá, tá tudo pintadinho já. Vamos dar a segunda mão. Vamos dar duas mãos, não é? Vamos dar duas mãos de seladora. Hoje dá duas mãos e ela secar bem. Vamos passar o grafiato e vamos para desmontagem. Desmontagem do telhado e a montagem, certo? Aqui eu vou ter que cortar um ângulo, né? Um detalhinho aí que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Porque a parede, ela é, já vem na inclinação, certo? Então, a partir do momento que eu instalar ela aqui, ela vai ficar com a ponta saliente. Então, tem que levar no ângulo cortado no prumo aqui nos bicos. Esse é só o detalhe que falta. Tem que cortar deste lado, daquele lado lá, no ângulo. E os bicos das pontas lá também. Quando terminar a parede lá, como ela é quadrada, ela vai estar descendo e vai sobrar e vai faltar. Vai ter que cortar, não é? Para acertar as pontas. Esse é o detalhe. É a única coisa que na dificuldade aí vai dar problema na hora de montar, não é? Então aqui eu já medi o ângulo. Eu vou cortar o ângulo aqui, ó. Certo? Eu vou cortar o ângulo aqui direitinho, aqui, chanfrado. Cortar o ângulo. Para quando ela for lá, ela ficar no prumo. O bico da parede, certo? Tá esse aí, dando a primeira demão, não é? Após a secagem, vamos dar a segunda demão. E aí sim, aí vamos passar o grafiato. E assim ela estará pronta para ser assentada, certo? Para quem não viu os outros vídeos aí, pode ver os outros vídeos aí. Tem aí todo o processo da montagem, da colagem das paredes, certo? São todas coladas. Ah, tá todas pintadas já, certo? Todas pintadas, todas coladas, todas prontas. Tá aí o Ari, acabou de pintar, rapidinho já pintou. E após vai dar a segunda mão aí, tá certo? Ficamos assim. Estou eu. Dê o seu, se inscreva-se no nosso canal, aperta o gostei. Não esqueça de nós, estamos sempre com vocês aí. E comentários para ser usado. Sim ou não, usa o comentário para ajudar o povão aí, para a gente poder esclarecer e até aprender com você aí, tá certo? Então, fica na paz aí, as crianças, os adolescentes, a rapaziada, as moçadas, os idosos, terceira idade, e aí vai. E todas as pessoas aí de todo o planeta Terra aí. Nós brasileiros e estrangeiros. Fica com Deus. Obrigado. Vamos para o prosseguimento. Vamos pintar. Depois de seca, vamos passar o grafiato e aí sim vamos fazer as montagens. Vamos desmontar o telhado e fazer o sótão, né? Aqui vai ser um sótão. Vamos pôr uma ventilação ali, uma janelinha. Tá certo? Vamos levantar esse telhado aqui para ser útil. E ficar o sótão lá para frente, conforme vocês podem ver aí. Já medi a peça aqui para medir o esquadro, né? Passei a régua daqui para cá, desci a régua, subi a régua no prumo, tirei a medida para poder ver a parte que tem que ser cortada para ficar na prumagem certinha, que não pode errar isso aí. O bico tem que cortar as prumagens aqui, lá, lá e lá, correto? Ficamos assim. Obrigado.